Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal, no canal Deila Virgílio. Hoje, né, como vocês viram aí, nosso dia começou bem cedinho, bem de madrugada mesmo, né? Que hoje foi dia de levar meu esposo na rodoviária, né? Que ele trabalha offshore, né? Trabalha embarcado e fica 15 dias fora de casa, né? Aí a gente sempre sai assim. De 15 dias a gente sai assim de madrugada para levar ele lá. Aí no vídeo de hoje vou aqui com vocês lavar uma roupa, colocar as coisas em ordem, fazer um almoço e espero que vocês gostem do vídeo. Já deixa o like agora aqui no comecinho, deixa seu comentário e vamos lá. Eu vou mostrar para vocês uma comprinha, né? Coisinha, um achadinho que eu fiz ontem no supermercado e deixa aqui no comentário se vocês acharam que é legal, se teve um preço bom ou não liga não, pra mim não faz diferença. Comenta aqui, eu amei, já adianto que eu amei. Vou mostrar logo aqui no começo do vídeo que eu não gosto de suspense não, comigo não tem suspense não, ó. Eu achei maravilhoso, gente, olha isso. Ó, deixei até aqui, ó, com preço pra vocês verem. Uma, aqui tá falando uma tigela, né? 2,5 litros, olha, que linda. E o precinho? Eu acho que geralmente coisa de vidro é caro, né? E eu que não sou boba de ninguém, quando a gente tem um pó de café aqui perdido, quando a gente acha essas coisas assim, a gente logo aproveita, ó. Já logo comprei duas. Porque geralmente por aí, né? O preço que eu paguei nessas duas, a gente não paga nem em uma. Olha como ela é grande. Pra fazer um salpicão, botar uma macarronese. Ou até mesmo pra servir um arroz. Gente, já tive uma ideia aqui de mesa, meu Deus. Olha só. O que vocês acharam? Eu amei.
Como vocês viram aí, né? Já adiantei, já coloquei a máquina aqui para lavar. Hoje é sexta-feira, tem pouca roupa, né? E mais tarde, quando chegar do serviço, as crianças chegarem da escola, aí eu vou colocar de molho a roupa deles de colégio, de escola, e para lavar amanhã. Vamos, né, agir a vida, que a hora não espera. Daqui a pouco tem que sair para trabalhar. Vambora! Então, pessoal, olha como está o caos dessa cozinha. Aqui em casa são três crianças e dois adultos. E é bastante coisa, mas essa cuba minha também, ela é bem pequena. Aí acaba fazendo mais volume ainda. Então vamos lá, vamos encarar essa louça. Me diz aqui nos comentários, na casa de vocês, são quantas pessoas? É muita gente? Pouca gente? Muita louça? Pouca louça? Porque aqui, minha filha, se deixar, é isso aí. Como eu acordei cedo, né? E não fui dormir tão tarde, eu deixei a louça pra lavar de manhã, porque senão eu ia acordar cedo e ia dormir tarde também, né? Mas vamos lá. Manda força aí pra mim terminar essa louça aqui.
Uruguai. Stay and I will grow, grow the hanging gardens.
Então, gente, aí terminei. Esse é um pouquinho, bem pouquinho da minha manhã. Espero que vocês tenham gostado de assistir o vídeo. Deixe o like, deixe seu joinha e até o próximo vídeo. Muito obrigada a todos. Tchau!